A cidade de Maringá serviu como sede para o concurso de beleza que elegeu o Mister Paraná 2015 e a Miss Teenager Paraná e Brasil 2014. Belíssimos candidatos esbanjaram charme e simpatia representando o seu município. Ao total, 41 garotas e 12 garotos estiveram participando. Nós teremos 41 meninas, cada uma representando a sua cidade. E primeiro elas vão desfilar um traje social com estilistas do seu município. Depois elas participam com o traje de banho. Do banho nós tiramos 24 semifinalistas, das 24 nós tiramos 12 finalistas. E as 12 finalistas participam daí, no caso, do traje de biquíni. E aí a prova de conhecimento, que seria desebinição, né? Traquejo no palco, enfim, seria uma forma de se relacionar e se comunicar. Entre as presenças destaque estiveram no evento Tatiele Poliana, o Mister Brasil 2014 e Marta Vasconcelos, conhecida por ser a última Miss Brasil a ganhar o concurso de Miss Universo em 1968. Marta foi homenageada e recebeu o título de honra da Cidade Canção. O Moarama foi representada pela candidata Laís Lima. Ela conta que emagreceu 12 quilos na preparação do concurso. Eu sempre quis ter essa honra de representar a minha cidade em um concurso estadual. Eu acredito que tem muita gente que queria estar nesse lugar, então não tem como eu estar mais feliz e mais honrada dessa oportunidade. Após o desfile coletivo, os candidatos a Mister se apresentaram em traje de banho e responderam algumas perguntas. Assim como as garotas, que fizeram um desfile classificatório e individual. Além da coroação, o concurso também premiou o melhor traje de gala, que ficou com o estilista que vestiu a candidata de Pinhais. E ao fim da noite, após uma bela disputa, Lorena, a representante de Maringá, é coroada como Miss Teenager Brasil 2014. Eu honrei muito bem a Maringá, eu tenho certeza disso. Agora eu vou me preparar para disputar o de fora, né? O fora do país. Karina, de Cianorte, recebeu a faixa como representante do estado, seguida das princesas de Londrina e Umuarama. A emoção é muito grande, quase assim, a gente não acredita, mas eu estou muito realizada mesmo, eu realizei um sonho de verdade e eu vou levar comigo um pedacinho de cada menina que participou desse concurso, de cada uma que se dedicou. Já o título de Mister Paraná 2015 foi para Curitiba. Devo tudo isso ao esforço não só meu, mas de toda a equipe que participou comigo em todo nesse ano de preparação. Quais são os planos daqui para frente? Bom, eu vou avaliar agora, esperar descer essa poeira baixar, essa alegria toda, sentar com o pessoal e vou discutir muito bem qual que vai ser as diretrizes da carreira agora.